Fala galera de todo o Brasil, boa noite, boa noite, boa noite. E aí, como estamos? Vem cá, rapidinho, me ajuda aqui. Eu tô começando a live, pessoal. Hoje teve um contratempo, né? A gente às vezes pega uns cachorrinhos de rua para dar lar temporária. Minha esposa chegou aqui de surpresa. Acabaram chegando os cachorrinhos aqui, 7h30 da noite, imundos. Quantos são, amor? Loucura, né? Um monte, né? Pois é, um monte de filhote sem lar. E aí enrolou tudo aqui pra gente, mas eu consegui mesmo assim começar a live. Daqui a pouco eu vou mostrar a cachorrada pra você. E inclusive, se você for do Rio de Janeiro e quiser doar um cachorrinho, são cachorrinhos que estão sem lar, né? E nesse momento, pessoal, de pandemia, muitos cachorros não estão tendo cachorro vira-lata, né? Eles não estão tendo alimentação, porque muitos deles ficavam ali próximos a restaurante, pegando uma comidinha que sobrava, e muitos cachorros de rua estão passando dificuldade nesse momento. E a minha esposa ajuda algumas ONGs, e aí aqui em casa acaba que vira uma loucura, né? Porque às vezes tem 10 cachorros aqui, 8, 13. Nossa, e hoje acabaram chegando. Eu falei, amor, hoje é dia de live. Ela, amor, mas não tem como, os cachorrinhos estão na rua, a menina tem que trazer para cá, não tem onde deixar. Aí, bom, foi isso, pessoal. Peço perdão a vocês pelo atraso, mas foi por uma boa causa. E inclusive, quem quiser, eu de vez em quando posto no meu Instagram, você pode falar comigo no direct também, quem tiver aí o interesse. Bom, queridos, vamos então, vamos lá, vamos para a nossa super aula hoje de direito constitucional. Se você está aqui pela primeira vez, conta aí para mim no chat, coloca aí hashtag sou novo. Muito boa noite a galera que está sempre aí comparecendo. A Sharon, querida, aí sempre presente. Boa noite, Walter, boa noite. Sandra, boa noite, Marcílio, Elcione, Mari, Luciene, boa noite, Igor, Kátia, Marta, Eliandro, Rafael, Samara, Sandra, Oséias, Igor, Cristina, olha aí a Valesca, o Cláudio, Fernando, boa noite, Eliandro, boa noite, muito obrigado aí pelo carinho, boa noite, Vivian, boa noite, Vera, boa noite, pessoal, boa noite a todos vocês. Muito, muito obrigado pelo carinho de todos vocês, pela confiança. Deixa eu colocar para começar aqui também no Instagram. Obrigado pela paciência e pela espera hoje, quem ficou aí aguardando. A gente não costuma atrasar mais do que 3, 5 minutinhos. Isso a gente acontece mesmo, da gente atrasar às vezes 3, 5 minutinhos, mas desse jeito assim, 20 minutos nunca havia acontecido. E a gente está hoje na live número 62. Eu não sei se você sabe, né? Mas o número da live hoje é live 60, não, 61. O que que significa isso? Foram 61 semanas de aulas gratuitas, toda segunda-feira às 8 horas da noite, exceto semana de matrícula. Semana passada foi semana de matrícula, não teve como a gente fazer a live na segunda-feira. Mas tirando a semana de matrículas no gabaritando direito constitucional, que acontece algumas vezes ao ano, a abertura dessas matrículas e fecharam na sexta-feira passada. Tirando isso, a gente tem live toda segunda-feira, às 8 horas da noite. E na semana do direito constitucional, especificamente, não foi na segunda live. A live foi terça, quinta e domingo. Foram três lives na semana do gabaritando direito constitucional. Então, boa noite, queridos. Pessoal perguntando aí quanto tempo dura a aula. A live normalmente dura 2 horas. Era para durar 1 hora. Aí eu sempre tento terminar em 1h30, mas eu nunca consigo porque são muitos detalhes e eu vou tirando dúvidas de vocês, vou esclarecendo os assuntos. Então a gente chega normalmente a 2 horas de live. Mas a ideia é que ela dure 1 hora, 1h30. Eu acho que um dia ainda vou conseguir, mas eu não consigo, eu me empolgo e aí eu falo de outras coisas que não estavam programadas, porque de fato é muito prazeroso estar aqui com vocês, batendo esse papo ao vivo. A galera que está aí no Instagram, venha para o YouTube, pessoal, venha para o meu canal no YouTube. Porque aqui no YouTube vocês têm muito mais recursos para assistir a aula, tá? Então, o pessoal que está no Instagram, venha para o YouTube. Bom, vamos lá, pessoal. A gente vai falar hoje sobre um tema que é muito importante e que muito se discute sempre dentro do direito constitucional. Para muitos, é um tema batido. Mas eu tenho certeza de que você vai ver muita novidade sobre esse tema que você pode achar que já sabe, que é o famoso princípio da legalidade. Se você é novo no direito constitucional, está começando agora, está sem som? Não, não está sem som não, não me mata de susto não.
Que isso, tá sem som não. Se você está estudando direito constitucional agora, está começando e tal, você talvez não tenha ouvido falar ainda do princípio da legalidade. Quem já está estudando mais há algum tempo já está mais acostumado a ouvir falar desse princípio. A verdade é que é um princípio constitucional muito importante, tem vários pontos importantes relacionados a ele que caem em prova e que saem da obviedade, e a gente vai trabalhar isso nesse dia de hoje. Pessoal, o material eu acabei não conseguindo disponibilizar para vocês com antecedência, mas não tem problema nenhum. Vocês vão acompanhando junto aqui comigo. Vocês sabem que no curso completo gabaritando, o material é sempre disponibilizado antes. Você baixa, acompanha a aula com material impresso. Aqui na live nem sempre eu consigo fazer isso, mas quando eu consigo, eu libero antes. E eu queria só rapidamente dar alguns pequenos recados. Rápido, tá? Rapidinho, até porque a gente já se atrasou. O primeiro é: a gente fechou as matrículas do Gabaritando Direito Constitucional, inclusive vários alunos aí da turma, nossa turma 12, já estão assistindo as aulas, já começaram desde segunda passada, o pessoal já está estudando, animado, grupo do WhatsApp bombando lá, o pessoal trocando ideia, bem legal. E a gente abriu a possibilidade de uma lista de espera. Então, desde que a gente fechou as matrículas, se você entrar lá no site no gabaritando.com.br, vai estar lá aparecendo a informação de lista de espera. E o que que significa essa lista de espera? Pessoal, a gente acabou autorizando o pagamento por meio de boleto bancário parcelado no final da semana passada, na quinta-feira. E encerramos as matrículas na sexta. O que que aconteceu na sexta-feira? Chegou sexta-feira de tarde, final do dia, muita gente falou assim: pô, eu quero pagar no boleto, mas eu não vou conseguir pagar hoje. Pô, por favor, deixa eu pagar segunda. Aí a gente: não, tá bom, vamos liberar então o vencimento para segunda e autorizamos algumas pessoas a pagarem hoje. O que que acontece? Se essas pessoas não pagarem hoje, elas vão perder a vaga. E, consequentemente, vai surgir a vaga para alguém que esteja na lista de espera. E a gente amanhã vai informar a essas pessoas. Então, se você bobeou, perdeu o prazo de matrícula, mas ainda quer entrar no Gabaritando Direito Constitucional, entre lá no site gabaritando.com.br, inscreva-se na lista de espera, manda um WhatsApp para a gente, fala: ó, eu quero muito, estou desesperado, preciso entrar no Gabaritando, não posso perder essa vaga. E aí a gente vai dar prioridade para quem realmente está mais interessado, para quem demonstrar que realmente precisa do curso e que quer entrar. E aí amanhã, surgindo, devem surgir talvez ali umas 3, 4, 5 vagas, a gente vai encaixar essas pessoas que estão na lista de espera ali prioritária. Show de bola? Bom, e essa semana, eu não sei se vocês viram, mas terá uma oferta única e exclusiva de um curso meu, que é o Direito Constitucional Essencial. O que é o Direito Constitucional Essencial, pessoal? Muita gente durante a semana do Gabaritando Direito Constitucional mandou mensagem para mim falando: pô, Rodrigo, mas esse conteúdo do direito do Gabaritando Direito Constitucional é muito grande, é um conteúdo muito completo. O concurso que eu vou fazer, pô, cai quase nada de constitucional, só um cadinho. Por exemplo, pô, técnico do INSS é praticamente só direitos fundamentais. Polícia Civil do Rio, investigador, pô, praticamente só direitos fundamentais. DPEM também, direitos fundamentais e mais um ou outro tópicozinho, mas assim, um conteúdo muito pequeno de direito constitucional. E aí, o que que eu fiz? Eu montei o Direito Constitucional Essencial, que na verdade são exatamente as mesmas aulas do gabaritando, só que somente alguns módulos, aqueles módulos dos assuntos que caem mais. E se você quiser participar, vai ter uma promoção, é isso aí. Eu não sou muito de fazer promoção, não. O pessoal que me conhece sabe disso, porque eu acho que quando a gente coloca um preço em alguma coisa, a gente já coloca, eu pelo menos, eu já coloco um preço que eu acho super justo. E um preço que leva em consideração custo, leva em consideração uma série de fatores. Só que, nesse caso, considerando que vai ser um conteúdo menor, considerando que são concursos que em geral não pagam tão bem quanto concursos que têm um conteúdo mais completo, não necessariamente essa relação é direta, mas são concursos que têm um conteúdo pequeno e é um treinamento mais enxuto realmente, que não tem todos os bônus do gabaritando direito constitucional, não tem ali um grupo de WhatsApp interagindo comigo todo dia, tem área de tirar dúvidas, mas só na plataforma. Então é uma turma que exige menos da minha presença. Eu não vou estar acompanhando você ali como se fosse um coach de mão dadas. É uma turma mais enxuta. Então, eu vou disponibilizar esse treinamento com um desconto exclusivo, único, que vai ser um único dia nessa semana, na quinta-feira. Então, eu estou colocando o link aqui no WhatsApp, caso você tenha interesse. Se você não tiver interesse, tudo bem. Mas, se você tiver interesse,
Eu não queria deixar de falar, por quê? Porque depois que passa, o pessoal chega e fala para mim: pô, Rodrigo, fui lá na live e você nem avisou, perdi a oferta e aí fiquei na mão. Então, você anota aí o link, que é joinzap.app, joinzap.app / constitucional-essencial. Eu coloquei o link no chat, tá? Então, se te interessar, você entra lá e todas as informações são dentro do grupo VIP. Você vai entrar no grupo VIP do WhatsApp clicando nesse link pelo seu WhatsApp, pelo seu celular. Então, você entra no seu celular, no navegador e coloca aí joinzap.app/constitucional-essencial. Tá o link aí no chat. Você vai entrar no grupo de WhatsApp. Lá dentro tem o pessoal da minha equipe tirando todas as dúvidas, explicando como que é esse treinamento, como vai ser essa oferta. Vai ser um único dia de oferta, que é quinta-feira, de 9 da manhã às 19. E só para quem estiver dentro do grupo VIP. Então, se você quer saber como é que funciona o direito constitucional essencial, se é para você ou não, se atende ao conteúdo do teu concurso ou não, e quer receber essa oferta, entre lá no grupo VIP. Pronto. Recados dados, bora estudar direito constitucional. Queridos, um dos pontos mais importantes, mais cobrados em direito constitucional é o quê? O nosso famoso artigo 5º da Constituição, que trata dos direitos e deveres individuais e coletivos. São os nossos direitos, direitos do nosso povo. E dentro da evolução da história mundial, do direito no mundo, o que a gente sabe é que até o final do século XVIII, o que existia no mundo inteiro? Eram monarquias absolutistas. O rei detentor de um poder absoluto, soberano, onde o rei fazia o que ele quisesse. A lei era a vontade do rei. Não havia três poderes, legislativo, executivo e judiciário. O que existia era o rei que legislava, que ditava as regras, e o rei que administrava, o rei que julgava. E se não havia limites ao poder do rei, o rei tinha um poder absoluto, ele poderia fazer o que quisesse com as pessoas. Se o rei decidisse acordar de mau humor e falasse: olha, hoje todas as pessoas que saírem à rua terão de sair sem roupas, senão serão presas, enforcadas e mortas. Pronto, todo mundo tinha que sair pelado na rua, porque o rei decidiu. O rei mandava e desmandava, ele tinha poder de vida e poder de morte. Não havia nenhum tipo de limite ao poder do rei. A lei era a vontade do rei. No final do século XVIII, com movimentos revolucionários, como a Revolução Francesa, a independência dos Estados Unidos, surge a ideia do liberalismo e de um Estado com poderes limitados. O povo vai às ruas, faz movimentos revolucionários, muita gente morre, mas o povo consegue limitar esse poder absoluto do rei em diversos países do mundo, e isso foi se alastrando. Começou lá nos Estados Unidos, França, e depois foi se alastrando pelo mundo inteiro. E justamente nesse momento surgem as primeiras constituições. E pessoal, qual era o papel da Constituição? A gente falou sobre isso em lives anteriores, falamos várias vezes sobre isso. O papel da Constituição, principalmente, era estruturar e organizar o Estado, sim, mas a Constituição tem um papel muito importante, que é limitar. Ela surgiu para limitar o poder absoluto do rei por meio de um sistema de separação das funções do Estado entre o legislativo, executivo e judiciário. E para que conter o poder do rei? Para que ele não cometa arbítrios. Porque quando ele comete arbítrios, abusos, quem que sofre com isso? O povo. Quem sofre com esses abusos do Estado, do rei, é o povo. É o povo que é torturado, é o povo que é morto arbitrariamente, é o povo que perde os seus bens, que tem os bens confiscados por governos arbitrários. Então o direito constitucional, ele tem como base separação dos poderes do Estado para quê? Para que tendo um poder legislativo, melhor, vou botar do outro lado aqui, para que tendo um poder legislativo, um executivo e um judiciário independentes, haja entre eles um sistema de controles recíprocos, um controlando o outro pelo outro sendo controlado, e o executivo principalmente, que é o administrador, não cometa abusos, arbítrios, justamente ele que em geral comete abusos, arbítrios do poder executivo aqui, que podia ser exercido, na época era exercido pelo rei. Na própria França, mesmo com a Revolução Francesa, foi mantida a figura do rei como ali uma função executiva.
Nos Estados Unidos, não, teve a figura lá do presidente da República e tudo mais. Só que a ideia era justamente leis feitas por um poder legislativo independente eleito pelo povo. Um judiciário para julgar com base nessas leis. Então, quando surgem as primeiras constituições escritas trazendo essa separação das funções do Estado, a ideia era proteger o quê com isso? Proteger o povo, protegendo direitos e garantias desse povo. Trazendo uma proteção dos direitos e garantias fundamentais. A verdade, pessoal, é que não existiam direitos e garantias fundamentais antes do surgimento da Constituição. E as primeiras Constituições foram a Constituição dos Estados Unidos, de 1787, e a Constituição da França, de 1791. Essas foram as duas primeiras Constituições do mundo. E essas duas Constituições traziam o quê? Uma limitação do poder do Estado. E, pessoal, ligado a isso, surge um princípio muito importante, que é o princípio da legalidade. Qual é a ideia do princípio da legalidade? Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se não em virtude de uma lei. O que isso significa, pessoal? Que os governantes, administradores do executivo, só vão poder exigir alguma obrigação das pessoas se estiver numa lei. E quem faz a lei? O poder legislativo, que é composto por representantes do povo. A ideia da legalidade, quando surgiu esse princípio, foi justamente impedir o abuso do poder executivo. Então, essas constituições que foram feitas já trouxeram a regra da legalidade, o princípio da legalidade, que é a submissão de todos à vontade da lei, e não mais à vontade do rei, não mais à vontade de um governante arbitrário opressor. E essa lei, presta atenção, o povo escolhe os seus representantes e esses representantes, em nome do povo, vão criar as leis para regir a vida em sociedade. Então essas leis, na verdade, são a vontade do povo, de forma indireta, por meio dos seus representantes. Faz sentido? Então eu só vou ser obrigado a fazer alguma coisa que eu mesmo quis me obrigar a fazer, por meio dos meus representantes, que fizeram as leis. Tá claro isso? Então, o princípio da legalidade é um princípio essencial dentro de um Estado de Direito. O que é um Estado de Direito? É um Estado submisso à legalidade, submisso à lei. Justamente, o princípio da legalidade vem como base desses Estados de Direito que surgem no final do século XVIII, inicialmente nos Estados Unidos, logo em seguida na França. Que são estados com poderes limitados. Estados regidos não pela vontade de um governante absoluto, arbitrário, mas sim pela vontade da lei. Portanto, somente por lei podem ser criadas obrigações para as pessoas. E o que isso significa, pessoal, só por lei? Quer dizer que somente por meio de uma norma elaborada conforme os procedimentos definidos na Constituição é que podem ser criadas obrigações. Veja só, estamos vivendo no país um momento de pandemia em que você vê na TV falar que você não pode sair de casa ou que você não deve. Em alguns municípios, estados, você está proibido de sair de casa. Você tem que ficar de quarentena, lockdown e etc. E aí eu te pergunto, pode simplesmente o governador chegar lá na TV e falar, olha, a partir de amanhã ninguém sai de casa. Porque ele quer. Simplesmente assim. Falou. Tá falado. A voz dele é a lei? Não. Existe uma lei federal que regulamenta as medidas a serem adotadas pela União, Estados, DF e Municípios para combate ao coronavírus. Para lidar com essa situação da pandemia. Então, essa lei, que é uma lei federal, ela permite o quê? Obrigações às pessoas de fazer ou de deixar de fazer. Então, ela estabelece, essa lei estabelece diversas medidas que podem ser adotadas, como quarentena, como a proibição de restrições de circulação. Tudo isso está na lei. E se não tivesse na lei, o
presidentes, os governadores, os prefeitos não poderiam estar adotando atos administrativos, como eles estão adotando, para criar restrições. Eles só estão podendo fazer isso porque isso está sendo autorizado por uma lei, porque só por lei podem ser criadas obrigações. E a lei, ela vai criar obrigação, ela vai estabelecer, por exemplo, que as pessoas vão poder ser obrigadas a ficar em casa, a não sair, definir que serviços que vão ser essenciais, etc. Só que, é claro, a lei pode ser regulamentada por atos que estão abaixo dela, como, por exemplo, os atos do presidente, governador, prefeito, são atos infralegais, atos que estão abaixo da lei, que visam dar executoriedade à lei. Mas quem realmente pode obrigar as pessoas a ficarem em casa ou proibir que elas saiam, obrigar as pessoas a usarem máscaras, é a lei. É a lei. É a lei que tem que ser base para isso. Beleza? Muito bem, pessoal. Eu falei para você que a base do Estado de Direito, principalmente, e também do Estado Democrático de Direito, que é um Estado voltado à proteção do indivíduo, ao bem-estar do indivíduo, é um Estado em que o povo realmente é o titular do poder, é um Estado com separação de poderes, com proteção dos direitos fundamentais. A base é o princípio da legalidade. Se for permitida a instituição de crimes, penas, obrigações de fazer ou deixar de fazer algo sem que tenha uma lei, a gente tende ao arbítrio, ao abuso. Então, não pode. A ideia do princípio da legalidade é proteger o povo ao impor limites ao poder arbitrário do Estado. Então, o princípio da legalidade, ele é um direito. Por que que ele é um direito individual? Por que que ele está lá nos direitos fundamentais no nosso artigo 5º da Constituição, no inciso 2? Justamente para proteger o povo. Ó. Ninguém vai poder ter uma obrigação de fazer ou deixar de fazer algo, a não ser que isso esteja na lei. Beleza? Então, vamos lá. Seguindo. É dever de cidadania opor-se a uma ordem ilegal. Ué, Rodrigo, como assim? Se ninguém vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, se não em virtude de lei, significa que se alguém está te obrigando a fazer algo contrário à lei, você não precisa fazer aquilo. Então, ordem ilegal, ela não só pode ser descumprida, como ela deve ser descumprida. Você, como um cidadão integrante da sociedade, que tem o poder de exigir os seus direitos, você deve se opor a ordens ilegais, ainda que emanadas de autoridades judiciais. Então, preste atenção no que eu estou te dizendo. Mesmo que seja uma ordem de um juiz, se essa ordem é manifestamente ilegal, ela fere o princípio da legalidade, se essa ordem não tem amparo na lei, você não pode ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Se a ordem é ilegal, ela deve ser descumprida em respeito ao direito de cidadania, em respeito à nossa Constituição. Então é um dever de cidadania seu se opor à ordem ilegal, mesmo que seja de um juiz. Sim. Isso já cai em várias questões de prova, todo mundo erra. Porque a pessoa pensa, ora, mas se é a ordem de um juiz, como é que vai ser ilegal? O juiz não pode dar ordem ilegal? Sim, ele não poderia dar ordens ilegais. Mas às vezes o juiz dá ordem ilegal? Sim. E você pode descumprir, então? Sim, você não só pode, você deve. Lembrando que nós estamos estudando teoria para fazer questões de provas de concurso. Nós não estamos estudando direito constitucional para a vida. Sinto informar-lhes. O nosso aprendizado aqui é focado na sua aprovação em concurso para você transformar a sua vida, da sua família, para você ter uma condição financeira melhor, ter estabilidade, tranquilidade. E nem tudo que eu vou falar para você aqui se aplica para a vida real. Isso se aplica para a prova. Não confunda as coisas. Porque se na vida real o juiz dá uma ordem e tu desculpa, você tá ferrado, tá lascado, como dizem alguns, né? O pessoal do Nordeste gosta de usar, eu acho mó barato. Tá lascado, meu amigo. Tá lascado, o juiz vai te perseguir o resto da vida. Se você pegar e questionar a ordem dele, falar que não vai cumprir, que é ilegal, tu vai arrumar um problema sério. Não faça isso. Na prática, não faça isso. Tá? A não ser que a ordem seja muito ilegal. Porque às vezes você acha que é ilegal, mas o juiz não acha e o tribunal, de repente, que está acima dele também não vai achar e vai ficar você só achando e você é que vai se lascar. Então, para fins de prova, obviamente, a gente vai dizer que é dever de cidadania
se opor a uma ordem ilegal, porque a ordem ilegal contraria o princípio da legalidade. E, portanto, é inconstitucional também uma ordem ilegal. Show de bola? Tranquilo até aqui? Todo mundo comigo? Muito bem! E aí o colega perguntou: professor, lockdown é imposto pela justiça e governo, já distanciamento social? Não, correto? Não entendi a sua pontuação. Fernando, me ajuda aí, cara, porque senão tu me enrola. Pontuação faz muita diferença na hora de interpretar. Eu já me enrolei aqui na leitura. Olha só, lockdown é o quê? Lockdown é um fechamento total, é proibição de sair de casa mesmo. É o que se chama de realmente uma quarentena forçada ali. É realmente um isolamento social completo, a não ser questões extremas. Isso pode ser adotado em tese, como regra, por quem? Pela lei. Agora, a lei autoriza quem? A lei autoriza os administradores, que são presidente, governador, prefeito, a adotar as medidas que estão na lei. E a lei fala de distanciamento social, isolamento social, lockdown. O que que acontece no Brasil? É que muitas vezes a lei diz que tem que ser feito algo, o administrador não faz, e aí é uma omissão em fazer o que a lei determina, e aí o judiciário entra mandando cumprir a lei. Então, o que o judiciário faz muitas vezes é o quê? É dar eficácia ao que está na Constituição e na lei quando o executivo não o fez. Para alguns, isso é um desrespeito ao princípio da separação dos poderes. Para outros, isso é apenas um sistema de freios e contrapesos. Para a prova, quando o executivo se omite em políticas públicas essenciais, quando o poder executivo se omite na defesa da saúde, pode o judiciário agir? Sim. Para provas de concursos, é esse o entendimento que é adotado. Que isso não é violação do princípio da separação dos poderes. Isso sim é efetivação dos direitos fundamentais. Se os direitos fundamentais não são respeitados e efetivados pelo executivo, o judiciário pode intervir. Então, exemplo disso, o judiciário obrigou o executivo a reformar determinadas penitenciárias. A princípio, administrar a penitenciária acaba o executivo, o judiciário não tem nada a ver com isso. Mas na medida em que as penitenciárias estão superlotadas, em que há um estado de coisas inconstitucional no sistema penitenciário brasileiro, o judiciário pode intervir, sim, para fazer valer o que está na nossa Constituição. Então, em momento de coronavírus, o que está acontecendo? Muitos juízes estão intervindo em hospitais que estão administrando pessimamente seus leitos, não estão conseguindo alocar pessoas, internar pessoas, e teria leitos disponíveis. O judiciário está intervindo para fazer valer a Constituição e a lei. Então, ele está zelando ali pelo cumprimento, pelo respeito à lei. Tá ok? Muito bem. Distanciamento social não é imposto? Pode ser imposto o distanciamento social. Pode ser imposto, sim, que as pessoas tenham um distanciamento mínimo. Pode ser imposto o uso de máscara. Pode ser imposto o lockdown. Lembra? Ninguém vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. Desde que tenha uma lei pautando isso, pode. Não tem problema nenhum. Eu não quero entrar agora na análise da lei do coronavírus e das situações que estão acontecendo no dia a dia para analisar cada uma delas. Porque, galera, isso não vai cair na prova. Eu sei que é curioso pra caramba, só que a gente teria que fazer uma aula inteira, na verdade, várias aulas, só para analisar essas questões que estão acontecendo hoje. Então, vamos analisar o que realmente é relevante para a prova. O Supremo Tribunal Federal entendeu que as medidas do Poder Executivo Federal, Estadual, Distrital e Municipal, ou seja, do presidente, governador, prefeito, essas medidas administrativas são válidas porque estão amparadas na lei federal que trata das medidas a serem adotadas no combate ao coronavírus. Agora, algumas medidas de alguns governadores, prefeitos, foram consideradas inválidas porque contrariavam essa lei. Então, a medida tem que estar de acordo com a lei, já que ninguém vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de uma lei. Beleza? Pessoal, é o seguinte. Existe uma diferença entre o princípio da legalidade e o princípio da legalidade.
Hã? É, existe uma diferença entre o princípio da legalidade ampla e o princípio da legalidade estrita. Existem duas legalidades diferentes. Existe a legalidade, que é essa que a gente viu, que é aplicável para a gente como particulares, pessoas privadas no sentido de não sendo pessoas públicas, não sendo parte do Estado. Então, um particular, uma pessoa física ou jurídica que não seja parte do poder público, os cidadãos, etc., eles estão sujeitos ao princípio da legalidade ampla, que significa que nós podemos fazer tudo que a lei não proíbe. Por quê? A gente só vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se isso estiver previsto em lei. Se não tem lei nos obrigando, a gente não é obrigado a fazer. Então, a legalidade para o particular significa que o particular ele pode fazer tudo, tudo que a lei não proíbe. Se não está proibido por lei, está permitido. Beleza? Então, se não está proibido pela lei, está permitido. Para gente particular é assim. Por quê, pessoal? O princípio da legalidade para o particular significa liberdade. O povo sofria com vários abusos, arbitrariedades por parte do rei, por parte de um Estado que era absolutista. E ao estabelecer que ninguém vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa sendo a virtude de lei, significa que o povo está livre para fazer tudo o que quiser, desde que não tenha uma proibição legal. Então, tudo aquilo que não está proibido, está permitido. Eu posso, por exemplo, terminando essa aula, enrolar um baseadinho de maconha e fumar? Sim ou não? Não, porque isso está proibido. Agora, eu posso depois da aula, se eu quiser, tomar uma cervejinha? Posso, porque não está proibido beber cerveja, mas está proibido fumar maconha. Então, se não está proibido, está permitido. Tem alguma lei que diga é permitido beber cerveja? Não, não precisa estar escrito isso na lei. Basta que não esteja proibido. Beleza? Então, não precisa ter ali uma autorização legal para que os particulares possam fazer alguma coisa. Você não precisa fazer assim, eu quero fazer uma faculdade. Será que tem uma lei que me permite fazer faculdade? Não, não existe, você não precisa disso. Eu queria namorar. Será que tem uma lei que permite namorar? Você não precisa procurar a lei para saber se você pode fazer algo. Você precisa saber o que você não pode fazer, porque você, como particular, pode fazer tudo que a lei não proíba. Significa que, se não está proibido, está permitido. Combinado? Se não está proibido, está permitido. Show de bola? Maravilha! Agora, pessoal, para o poder público, a legalidade é a legalidade estrita. Muda completamente a situação, meus amigos. Preste atenção. O princípio da legalidade veio para trazer liberdade para o particular e veio para trazer o quê? Limites para o poder público. Ela veio para estabelecer limites para o poder público. E que tipo de limite para o poder público? O poder público, a administração pública, os administradores públicos, eles somente podem fazer o que a lei permite. Se você passa no concurso, vou melhorar essa frase. Quando você passar no concurso, tomar posse no teu cargo, está de serviço, acabou a legalidade ampla e entrou a legalidade estrita. Você, como servidor público, somente poderá fazer o que a lei permite. Acabou. Então você chega para trabalhar primeiro dia. Quais são as suas atribuições? Estão na lei. E não tem nenhuma lei. Então tranquilo, tu fica lá fazendo nada. Porque não tem nenhuma atribuição na lei. Então você não pode fazer nada. Você só pode fazer o que a lei autoriza ou determina de forma expressa. Esse é o princípio da legalidade estrita ou restrita, que é aplicável ao administrador público. O poder público, o administrador público, somente pode fazer o que a lei permite. Então, Bolsonaro, presidente da República, ele só pode fazer o que a lei permite. Tem que ter autorização expressa na lei para que ele possa fazer algo. Ele não pode fazer simplesmente porque ele quer, porque ele acha que deve. Não. Tem que estar autorizado na Constituição ou tem que estar autorizado na lei. Isso vale para presidente, para governador, para prefeito, para tudo. Só podem fazer o que a lei permite.
Em matéria de coronavírus, eu aconselho vocês que leiam a lei federal. Isso vai esclarecer muita coisa. Então você coloca lá, lei do coronavírus. Vai ter a lei federal que permite aos governadores, prefeitos, presidente, adotar uma série de medidas. Por quê? Porque saúde, pessoal. A nossa Constituição fala que a competência para cuidar da saúde é uma competência comum. É da União, dos Estados, do Distrito Federal, dos municípios. Está lá no artigo 23, se eu não me engano, no inciso 6, 4, 5, está por ali. O artigo 23 fala que cuidar da saúde é uma competência comum da União, Estados, DF e municípios. E legislar também sobre defesa da saúde é matéria de competência concorrente. O que, que isso significa? A União, o governo federal, traça normas gerais, faz as leis gerais, e os estados, DF e municípios podem suplementar, complementar essa norma da União. E é o que está acontecendo hoje. Tem a lei federal do coronavírus, mas cada estado pode fazer a sua lei também, e o município também, complementando essa norma da União e até mesmo estabelecendo medidas mais restritivas na defesa da saúde. Beleza? Então, pessoal, guardem, prestem atenção. Legalidade ampla atinge quem? O particular, que pode fazer tudo. É ampla, é tudo. Pode fazer tudo que a lei não proíbe. Você, particular, cidadão, indivíduo, pode fazer tudo que a lei não proíbe. Agora, você está lá, de serviço. Então imagine, você é um policial rodoviário federal. Eu fui policial rodoviário federal. Eu estava lá de serviço. E aí eu, como policial, eu só podia fazer o que a lei o quê? Permitia. E aí, olha só que situação, né? Eu uma vez estava lá em fiscalização num local que era uma ladeira e curva, um local extremamente perigoso com faixa dupla contínua, onde não podia ultrapassar. Não podia, porque ali se alguém ultrapassasse não tinha visão de quem estava vindo do outro lado, havia vários acidentes ali com vítimas fatais. E eu estava lá, parado, para fiscalizar. E lá vem uma van ultrapassando no local proibido, quase colidindo de frente com uma carreta. O que, que eu fiz? Eu, como poder público, eu só posso fazer o que a lei permite. O que, que a lei me permite? A lei me permite autuar um infrator. Então eu peguei a viatura, e eu posso autuar pessoalmente, então eu peguei a viatura e fui atrás dele para mandar ele parar, pegar a habilitação e lavrar o auto de infração. Certo? Porém, apesar de eu tentar fazer o sujeito parar, o sujeito não parava. Sinalização, sirene, encosta, até que eu tive que fechar ele realmente, quase batendo, para que ele encostasse a van. Quando ele encosta a van, eu olho ao me aproximar e eu vejo cerca de 12 crianças na faixa de 8 anos de idade sendo transportadas por aquele meliante. Um meliante, um criminoso, colocando a vida daquelas crianças em risco. Então, naquele momento, eu tomado por raiva, o que, que eu faço? Eu pego e... Você é maluco? Seu filho daquilo outro, você é um louco, dirigindo desse jeito, meu amigo, vem aqui. Dou-lhe umas porradas pra ele acordar, não é isso? Tu é maluco, rapaz, colocar esse pessoal em risco, tu não pode fazer isso, tu não sei o quê. Aí eu vou e dou-lhe um esculacho, não é isso? Dou-lhe um esporro, tapa não, né? Mas eu dou um esporro pesado daquele e faço a multa. Tá tudo certo? Sim ou não? O que que tá escrito lá no Código de Trânsito? Ultrapassar em faixa dupla contínua. Contínua. Pena, multa. Então o que, que eu posso aplicar? Multa. Tá escrito lá, multa, esporro e dois tapas na cara? Não. Então eu como policial, eu só posso fazer o que está na lei, de forma expressa. Se não está escrito ali, eu não posso fazer. Ah, Rodrigo, mas dá raiva, né? Não dá vontade de dar uns tapas? Dá vontade de dar uns tapas, mas não pode. Dá vontade de dar um esporro? Não pode. Esporro não, ofender, humilhar, nem pensar. Você só pode fazer o que a lei permite. É o princípio da legalidade estrita. Então eu ali, respiro fundo, habilitação e documento do carro, peguei lá, habilitação e documento do carro. O senhor estava dirigindo em alta velocidade, só que eu não tinha radar, não tive como pegar. Mas eu falei, você estava dirigindo em alta velocidade, local onde era proibido ultrapassar, eu vou te autuar por estar ultrapassando em local proibido. Dependendo da situação ali, poderia até enquadrar algum crime do Código Penal. Mas no caso desse cara, que foi um caso real isso aí, tá? Eu peguei habilitação e documento e é aquilo, né? Você pode fazer, só pode fazer o que a lei permite. A lei me permite fiscalizar o carro todo.
E aí, quando tu vê um cara fazendo uma cagada dessa, é claro que você vai olhar até o step, né? Você vai olhar tudo, porque o que tiver ali para você empurrar de multa nele, tu vai empurrar, né? É óbvio, a lei permite. Tô agindo dentro da lei, dentro da lei. E aí eu fui, né? E comecei a investigar, olhei daqui, olhei dali, peguei a habilitação dele, olhei no claro, no escuro. Rapaz, você não sabe que eu percebi que a habilitação dele estava adulterada e eu fui puxar no sistema, a carteira do cara era falsa? Rodou. Aí, o que que a lei fala? Eu só posso fazer o que a lei permite, não é isso? Só. A lei, ela... E não só o que a lei permite, mas também o que a lei determina. A lei determina que se a pessoa usa carteira falsa, é crime. Se é um crime estar ali conduzindo o veículo com documento falso, há flagrante delito. E se há um flagrante delito, a autoridade policial tem o dever de prender. Ih, a autoridade policial era eu. E eu fui lá e só está preso em flagrante delito. Aí começou ele a chorar, a esposa, todo mundo chorando. Ah, seu policial, me desculpa. Não, desculpa nada. Você não tem que pedir desculpa pra mim? Eu não tenho que desculpar nada. Quem sou eu? Né? Eu sou apenas um agente da lei. Eu só posso fazer o que a lei permite. E a lei aqui, nesse caso, determina que você seja conduzido até a delegacia. E aí fomos até a delegacia e ele foi preso em flagrante delito. Inclusive, a nossa Constituição fala que ninguém vai ser preso a não ser em flagrante delito, ou com ordem judicial, ou nos casos de prisão militar, ou crime propriamente militar. Então, eu, como policial, só posso fazer o que a lei permite. Beleza? Oséias, mas nem pode conversar com carinho? Tem que conversar com carinho, com muito respeito, né? E eu fiz porque a gente, como agente público, a gente tem que saber também que aquilo que a gente faz está sujeito a consequências. Se eu me exalto, perco a cabeça, bato naquele sujeito, quem está cometendo um crime de lesões corporais, de abuso de autoridade? Sou eu. Então eu me torno tão criminoso quanto ele. Policial que tortura é criminoso também. Então é uma hipocrisia, né? O policial pega e prende um cara que bateu na mulher. Aí chega lá e bate no cara. Porra! Aí tortura o cara. Peraí, não é assim que funciona o Estado de Direito. O Estado de Direito é o Estado submisso à lei. As pessoas têm que respeitar a lei. Show de bola, pessoal. Vocês nunca mais vão esquecer esses exemplos, né? Quando a gente conta uma história, e é uma história verdadeira, né? Às vezes a história nem é verdadeira, eu invento, eu aumento, né? Mas não importa. O que importa é que você guarda o exemplo e eu tenho certeza que na hora da sua prova você vai lembrar dessa situação. Certo? Maravilha. Show de bola. Então, meus queridos, é o seguinte. Princípio da legalidade do artigo 5º, inciso 2, é esse. Do artigo 37, caput, que é da administração pública, é esse aqui. Isso aqui é o básico. Dá pra gente aprofundar pra caramba? Dá. Dá sim. A gente vai falar sobre outros aspectos até da legalidade, mas antes eu queria fazer uma comparação com outro princípio, que é um princípio constitucional também, que tem caído em prova e que muita gente confunde, que é o chamado princípio da reserva legal. Presta atenção. Princípio da reserva legal. Pessoal, a nossa Constituição... Ó, presta atenção. Eu vou falar aqui de princípio da reserva legal. E é outro princípio, não é legalidade. Legalidade quer dizer ampla. Ninguém vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Só a lei pode criar obrigações para as pessoas, combinado? Então guarda isso. Só uma lei pode criar obrigações para as pessoas. Isso é legalidade. Significa que dentro da sociedade, de uma maneira geral, para obrigação, para criar uma obrigação, tem que estar na lei. Agora, o que é o princípio da reserva legal? Reserva legal significa que a Constituição Federal reservou certos assuntos para a lei. Pô, como assim, Rodrigo? É o seguinte. Alguns assuntos que estão na Constituição Federal, a Constituição, de maneira expressa, guardou aquilo para o legislador. Reservou aquilo para o legislador. A Constituição poderia tratar daquilo de forma plena, ampla, sem qualquer referência a uma lei. A Constituição poderia esgotar o assunto. Por exemplo, a Constituição fala: o mandato do presidente da República tem a duração de 4 anos. Acabou. Não tem nenhuma reserva legal aí. Não está prevendo que o legislador vai falar nada sobre isso. A Constituição diz que ninguém será submetido a tortura nem a tratamento desumano ou degradante. Acabou. A Constituição não reservou nada para o legislador, não guardou nada ali para o legislador. Mas, em alguns casos, a nossa Constituição Federal trata de um assunto e pede uma lei para ou explicar aquele assunto,
ou autoriza que a lei crie restrições àquele dispositivo constitucional. Então, quando a nossa Constituição Federal, que traz os nossos direitos fundamentais, que organiza o Estado e tudo mais, quando no seu texto ela usa expressões como a lei fixará, a lei estabelecerá, na forma da lei, nos termos da lei, ela está fazendo o quê? Reservando para o legislador a prerrogativa de dispor sobre um determinado assunto. Então, o que é reserva legal? Quer dizer que certas matérias constitucionais somente vão poder ser tratadas, ser reguladas por uma lei ou por um ato com força de lei. Reserva legal, a Constituição reserva para o legislador. Ué, Rodrigo, mas isso já não é meio óbvio? O princípio da legalidade não diz que ninguém vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei? Sim, só que esse ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei é lei num sentido amplo, que é o quê? Um ato normativo, um ato emanado do Estado através do seu poder de normatizar. Então pode ser uma lei propriamente em sentido formal. O que é isso, uma lei em sentido formal aqui? É o que a gente chama de leis ordinárias e leis complementares, que são aquelas normas feitas pelo legislativo e sancionadas pelo poder executivo. São aquelas leis que têm um projeto de lei que vai ser aprovado no poder legislativo e depois vai ser encaminhado para o poder executivo para fins de sanção ou veto. Isso é lei realmente em sentido formal. Só que existem outras diversas normas dentro da nossa sociedade e que poderiam dispor sobre determinados assuntos. Então veja, quando a Constituição pega e diz que... acho que eu peguei os exemplos e coloquei aqui. Está no slide seguinte. Mas a Constituição pega e diz assim: não há crime sem uma lei anterior que o defina. A Constituição está dizendo que a definição de crimes tem que ser por lei. Uma lei formal, ou uma lei complementar, ou uma lei ordinária, ou alguma norma com força de lei, se isso for permitido. Quando a Constituição diz, por exemplo, tá? Lá no artigo 5º, inciso 12, que a comunicação telefônica do indivíduo é inviolável, salvo com uma ordem judicial, uma ordem do juiz, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer. A Constituição poderia dizer assim, olha, a comunicação telefônica é inviolável, salvo com ordem do juiz. Bastaria o juiz querer para poder fazer. A Constituição já estaria autorizando o juiz a isso. Só que a Constituição pega e fala nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer. Então, o que a Constituição está fazendo com isso? Ela está autorizando uma lei formal a impor uma restrição a um direito que está na Constituição, que é a inviolabilidade das comunicações. Há vários pontos na Constituição em que a Constituição exige uma lei para tratar daquele assunto. E que sem lei não tem como. Tem que ter lei. E aí não se trata necessariamente de criar obrigações ou não para as pessoas de fazer ou deixar de fazer algo, entende? A legalidade estabelece que ninguém vai ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Se aplica para isso, para trazer liberdade para o indivíduo de que só por lei ele vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer algo. Agora, aqui, reserva legal é quando a Constituição, em diversos aspectos, não necessariamente relacionados à liberdade do indivíduo de fazer ou deixar de fazer algo, mas em diversos aspectos do texto constitucional, a Constituição exige que determinada matéria seja tratada por uma lei. Por exemplo, a Constituição fala que o poder judiciário vai ser organizado por uma lei complementar. Então, a Constituição está reservando para esse tipo de lei a estruturação e organização do Poder Judiciário, dispor sobre o Estatuto da Magistratura, Estatuto dos Magistrados. Então, quando a Constituição pede uma lei, especificamente, aquele assunto a gente fala que está sujeito a uma reserva legal. E a reserva legal, ela pode ser simples ou ela pode ser qualificada. Caramba, Rodrigo, tem esse negócio de reserva legal simples e qualificada? Tem. Ainda tem reserva legal absoluta e relativa. Aqui a gente vai aprofundar. Isso aqui, pessoal, veja,
Está escrito na Constituição? Não. Vai cair em prova? Vai. Cai em prova, sim. Tá? E é tudo o que? Interpretação doutrinária. Você vê que o que está escrito na Constituição é ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se não é virtude de lei. Toda essa explicação aqui é entendimento dos autores, dos doutrinadores, e você vai ver questões já já, várias questões, abordando tudo isso que a gente está vendo. Então, cai muito em prova, tá? E aí a reserva legal simples e reserva legal qualificada. Veja só, presta atenção, presta atenção. Reserva legal simples. A Constituição Federal traz uma situação e exige uma lei para tratar daquela situação. Reserva legal qualificada. A Constituição prevê uma situação, exige lei para tratar daquela situação, só que a Constituição define os fins ou os objetivos ou condições que a lei vai ter que seguir para tratar daquela situação. Ou como assim, situação, Rodrigo? Calma, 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 calma. Veja, a Constituição, ela chega e diz assim: não há crime sem lei anterior que o defina. Não há pena sem prévia cominação legal. Então, qual é a situação? Crimes e penas. Tem que ter o quê? Lei. Bom, então, para definir um crime, para definir uma pena, tem que ter uma lei. Só a lei vai poder definir crimes e penas. Legal. Reserva legal qualificada. É inviolável a comunicação telefônica. Olha a situação. Salvo com ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer. Se parasse aí, ó, qual seria a situação? A princípio não pode violar a comunicação telefônica, então se duas pessoas estão conversando ao telefone, a princípio não pode ser feito um grampo, salvo com ordem judicial e nas hipóteses da lei. Então teria a situação e teria a exigência de lei. Só que a Constituição segue e diz assim: nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer, para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Então presta atenção. Na reserva legal simples, a situação dá uma carta branca para o legislador. O legislador vai poder regular aquela situação da maneira que achar melhor. Claro, sem desrespeitar a Constituição. Mas na reserva legal qualificada, a Constituição pega aquela situação, reserva para a lei, mas traz uma condição ou um fim. Qualifica isso. Restringe a atuação da lei, dizendo, olha, beleza, vai poder ser por lei. Só que só nessa situação aqui, dentro dessa condição, dentro desse fim. Vamos ver exemplos disso, tá? Então, reserva legal simples, a Constituição limita-se a exigir uma lei para regular determinada matéria. Apenas a Constituição exige lei. Pronto, está lá a exigência de uma lei. Na reserva legal qualificada, a Constituição, além de exigir uma lei para regular determinada matéria, estabelece o quê? Fixa o quê? Condições ou fins que devam ser perseguidos ou atendidos pela norma legal. Então, se apenas exige lei, simples. Se exige lei e fixa condições ou fins, reserva legal qualificada. Exemplos, artigo 5º, você pode se divertir lendo aí vários incisos do artigo 5º que trazem reserva legal legais simples. O artigo 5º, inciso 6, é inviolável a liberdade de consciência e de crença. Não é isso? Sendo garantida na forma da lei a proteção aos locais de culto de suas liturgias. Qual é a situação? Proteção aos locais de culto e suas liturgias. Como? Na forma da lei. Pronto. Definiu fins ou condições? Não. Só disse que a proteção ao local de culto vai ser na forma da lei. E por aí vai. A Constituição traz várias situações assim. Agora, a reserva legal qualificada, que é diferente, tem poucos casos, a gente tem como exemplo o inciso 12, que eu falei, é inviolável a comunicação telefônica, salvo com ordem judicial nas hipóteses e na forma da lei, para fins de... Está escrito assim na Constituição, para fins de... Destaca aí no inciso 12 o para fins de, na sua Constituição mesmo, escreve aí embaixo. Opa, esse para fins de, esse na forma da lei, para fins de, é uma reserva legal qualificada, porque define aí, ó, fins. O inciso 13 é mais difícil de identificar, mas ele diz assim, é livre
o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão. Se fosse, oh, presta atenção, se a Constituição dissesse é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão na forma da lei. É livre a profissão na forma da lei. Seria simples. Só que olha o que a Constituição diz. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendidas as qualificações profissionais que a lei estabelecer. Então veja, a lei ela não pode regular qualquer trabalho, ofício ou profissão. Ela só pode estabelecer qualificações profissionais. Então a condição aqui foi, pode a lei tratar de trabalho, ofício ou profissão? Pode, mas só pode restringir essa liberdade estabelecendo o quê? Qualificações profissionais. Então quando diz que a lei vai estabelecer qualificações profissionais, está restringindo a liberdade de exercício da profissão, mas não para qualquer circunstância, só para aquela circunstância de qualificação. Então entende-se que nesse caso é uma reserva legal qualificada. O artigo 560, olha aí. A lei só restringirá a publicidade dos atos processuais quando a defesa da intimidade ou interesse social o exigirem. Presta atenção. A princípio, os atos processuais, num processo judicial, os atos são públicos, transparentes. Beleza? Princípios são assim. Mas a lei pode restringir essa publicidade dos atos processuais. Se a Constituição dissesse, os atos processuais são públicos, salvo nos casos da lei. Seria uma reserva legal simples. Estaria dando carta branca para a lei restringir essa publicidade quando a lei quisesse. Mas o que a Constituição diz? A lei só pode restringir a publicidade dos atos processuais quando a defesa da intimidade ou interesse social exigirem. Então a Constituição exigiu lei para restringir a publicidade dos atos processuais. Então é a lei que vai poder estabelecer segredo de justiça, restrição de acesso à audiência somente às partes, ou às partes seus advogados e tal. Mas a lei só pode restringir essa publicidade para defesa da intimidade ou por interesse social. Então a Constituição restringiu, ó, só pode estabelecer segredo de justiça se for para defesa da intimidade ou por interesse social. Se for por outra razão, não pode. Percebeu? Então nesses casos a Constituição estabelece uma reserva legal qualificada. Show de bola, pessoal! Para quem ainda não está acostumado com o texto da Constituição, fica um pouco mais difícil perceber. Mas depois, você passando pelo texto da Constituição, identificando aqui essas situações, você vai anotando ali, opa, aqui é reserva legal simples, aqui é qualificada. Agora, sinceramente, quando cai em prova, das provas que eu já vi até hoje, cobrando reserva legal qualificada, sempre foram esses três exemplos. Então, se você guardar esses três exemplos como uma reserva legal qualificada, já vai matar aí, pelo menos das provas anteriores, 100%. E talvez, né, das futuras também. Beleza? Muito bem. Aqui, então, estão os exemplos. Ó. É assegurada, nos termos da lei, a prestação de assistência religiosa nas entidades civis e militares de internação coletiva. Veja que a Constituição trata de quê? Prestação de assistência religiosa nas entidades civis e militares de internação coletiva. Perfeito? Ok. Nos termos da lei, pô. Estabeleceu para que fim? Não. Estabeleceu que essa prestação, que essa lei, ela só vai poder regular a prestação de assistência religiosa para fim de definir o horário, para fim de definir quantas vezes na semana vai ser a prestação de assistência religiosa, para fim de definir em que lugares vai poder acontecer. Não, não falou o fim, nem a condição. Reserva legal? Simples. Aqui, ó, reserva, artigo 5º, 7º, são os exemplos que a gente colocou ali. Ó, reserva legal? Simples. O Estado promoverá na forma da lei a defesa do consumidor. Falou condição? Falou fim? Não. Reserva legal? Simples. É inviolável o sigilo de correspondência, comunicações telegráficas e dados e telefônicas, ó, salvo no último caso, por ordem judicial, nas hipóteses na forma que a lei estabelecer para fins de... Né? Eu esqueci que tinha no slide os artigos, eu fui falando, mas não fui mostrando aqui. Então, só para reforçar. Então, ó, nesse caso aqui, reserva legal qualificada. Por quê? Porque além de exigir lei, definiu para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Então o legislador não pode autorizar uma violação da comunicação telefônica para um processo, por exemplo, de divórcio, de pensão alimentícia, porque não é processo criminal. A lei está restrita àquilo que a Constituição determinou. E aqui o último exemplo que eu dei, que a lei só pode restringir a publicidade dos atos processuais quando há defesa da intimidade ou interesse social exigirem. Reserva legal qualificada. Por quê? Porque só pode restringir quando, ó a condição aqui, ó, quando
a defesa da intimidade ou interesse social o exigem. Show de bola! Essa é a distinção entre reserva legal simples e qualificada. A reserva legal, ela pode ser também absoluta ou relativa. Cai mais em prova a diferença entre reserva legal simples e qualificada. Absoluta e relativa é bem mais difícil de ser cobrada, tá bom? Mas qual é a distinção conceitual aí? Quando se fala em reserva legal absoluta, é porque a Constituição exigiu necessariamente uma lei em sentido formal, excluindo qualquer outra espécie normativa. Então, necessariamente, tem que ser aquela lei mesmo para tratar inteiramente do assunto, inteiramente, totalmente, com exclusão de qualquer outra norma infralegal. Então, exige lei para tratar inteiramente do assunto. Exige lei para tratar do assunto como um todo, tá? Com exclusão de qualquer outra fonte infralegal. Então, a lei vai esgotar o tema. A lei tem que tratar do assunto do início ao fim. Agora, quando a Constituição traz uma reserva legal relativa, a lei poderia tratar de uma parte e deixar o restante para uma norma infralegal, para uma regulamentação. Então, não teria uma reserva legal absoluta, mas sim relativa. Então, a Constituição, apesar de exigir lei, permite que essa lei fixe apenas parâmetros de atuação para o órgão administrativo, que poderá complementá-la por meio de uma norma infralegal. Sempre, porém, respeitados os limites previstos na nossa Constituição e na lei. Pô, Rodrigo, não está muito claro. É o seguinte, se você está vendo o Constitucional pela primeira vez, realmente vão faltar alguns fundamentos, como, por exemplo, a pirâmide de Kelsen, que trata do nosso ordenamento jurídico, onde a gente tem no topo a Constituição Federal, que são as normas constitucionais aqui, normas constitucionais. A gente tem aqui as normas supralegais. Aqui a gente tem as normas legais e abaixo as normas infralegais. Quando a Constituição estabelece que ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei, significa que você só pode ser obrigado a fazer alguma coisa por meio de uma norma legal ou uma norma superior a ela. A norma infralegal, que são os atos regulamentares, qual é o papel deles? É explicar o que está na lei. É regulamentar, é dar executoriedade ao que está na lei. Quando há uma reserva legal absoluta, o assunto inteiro tem que ser tratado por uma lei. Quando há uma reserva legal relativa, a lei, a norma legal mesmo, ela pode apenas estabelecer algumas diretrizes, mas o assunto vai ser regulado e tratado com mais profundidade numa norma infralegal. É fácil identificar isso na Constituição? Não, não é tão simples, tá? Então, eu vou colocar aqui alguns exemplos. E isso aqui, pessoal, é algo que é sutil. A doutrina entende que quando a Constituição usa comandos do tipo a lei fixará, a lei estabelecerá, a lei regulará, usa a lei como sujeito da frase. Beleza? Ó, a lei regulará, a lei disporá, a lei criará, a lei poderá definir. Se a lei é colocada como sujeito, a reserva legal é absoluta. Necessariamente, esse assunto tem que ser disposto plenamente pela lei. Mas, quando a Constituição usa expressões como tal assunto vai ser tratado nos termos da lei, na forma da lei, no prazo da lei, com base na lei, nos limites da lei, segundo critérios da lei, a lei não está sendo usada como sujeito da frase? A reserva legal é relativa. Ou seja, a lei vai poder dispor sobre regras gerais, parâmetros gerais, mas uma norma infralegal, um ato que esteja abaixo da lei, pode complementar essa lei. Não precisa o assunto inteiro ser tratado pela lei. Beleza? Então, reserva legal absoluta, tudo tem que ser tratado pela lei. Quando? A lei está como sujeito na frase, no texto constitucional. A lei fixará, a lei estabelecerá, a lei... Blá, blá, vem a lei na frente. Aí é absoluta. Nos termos da lei, na forma da lei, conforme estabelecido em lei, a lei não está como sujeito da frase. Aí a reserva legal é relativa. Guardaram? Tranquilo? Show de bola.
Aí algumas pessoas já estão perguntando, Rodrigo, nesse caso, né, em que há reserva legal, a norma ela vai ter eficácia plena, contida ou limitada? Veja, toda vez que há reserva legal, todos esses casos de reserva legal vão acarretar normas constitucionais de eficácia ou contida ou limitada. Só que eu não vou aprofundar isso aqui, tá? Só de maneira bem rápida, a gente já falou sobre isso em outra live, a gente já falou isso em outros momentos, mas lembrando o seguinte, a norma de eficácia plena é aquela norma da Constituição que já está apta à plena produção dos seus efeitos, que não depende de uma lei para regulamentação e não é passível de restrição por lei. Então, a norma de eficácia plena não pode ter reserva legal. Se tem reserva legal, não é plena. Agora, quando tem reserva legal, ou ela é contida ou limitada, qual a diferença? A norma de eficácia limitada é aquela que depende da lei para alcançar os seus objetivos principais. Se não tiver lei, ela não funciona plenamente. Ela não alcança os seus objetivos principais. Já a norma de eficácia contida é aquela que já alcança os seus objetivos principais, mas permite que a lei crie restrições. Então, vou pegar aqui rapidinho um exemplo. Não é o tema da aula, mas já perguntaram, que é interessante. Olha só. É inviolável a comunicação telefônica, salvo nas hipóteses da lei. Pergunto, se não tem lei, é inviolável a comunicação telefônica. O que que a lei vai fazer? Trazer uma ressalva. Se não tem lei, não tem ressalva. Então, qual é o objetivo da Constituição? É proteger a comunicação telefônica, que é inviolável? Certo? O que que a lei pode fazer aqui? Criar uma restrição à comunicação telefônica. Então, se a Constituição traz um direito, mas permite que a lei crie uma restrição, essa norma constitucional tem eficácia contida. Ela tem eficácia restringível. Não depende da lei para ter a garantia da inviolabilidade das comunicações. Percebe? Agora, o Estado promoverá na forma da lei a defesa do consumidor. Como que vai ser a defesa do consumidor? Na forma da lei. E se não tem lei? Não tem defesa do consumidor, porque não tem como saber de que forma que o Estado vai defender o consumidor. Para ter a defesa do consumidor tem que ter lei. Depende da lei. Então a eficácia é o quê? Limitada. Então as normas que estão sujeitas à reserva legal, elas ou vão ter eficácia contida, que é quando a Constituição traz algo que já é aplicável, mas permite que a lei crie restrições, ou vai ter eficácia limitada. Vão ter eficácia limitada, que é quando depende da lei para que aquela norma constitucional alcance os seus objetivos principais. Mas para entender bem a eficácia das normas, é uma aulinha aí de 1h30, 2 horas, somente sobre isso. Só dê uma palhinha rápida. Show de bola, Natália! Clareou aí para você? Maravilha! O Ângelo também perguntou, então não necessariamente é contida, tá? Wesley, essa aula serve perfeitamente para OAB e para concurso, tá bom? Gislaine, eficácia relativa. O legislador infraconstitucional, esse ato infralegal, vai ser de que forma? Aí é o seguinte, existem várias normas. Por exemplo, o Poder Executivo ele pode regulamentar as leis por meio de quê? Decreto presidencial, decreto do governador, decreto do prefeito. Em geral, vai ser por meio de decretos, portarias, são atos que estão abaixo da lei, beleza? Que não é o objetivo nosso aqui nesse momento entrar a fundo nesses tipos de atos, nem quem é competente para praticá-los e tal. O que a gente tem que guardar é absoluta só lei, reserva legal relativa. Além da lei, atos infralegais também podem tratar do assunto. Guarda mesmo, memoriza, porque como é uma aula pontual, né, se você está dentro do curso Gabaritando Direito Constitucional, você já ia ter assistido o módulo zero, que é onde eu explico as normas que integram o ordenamento jurídico, a gente vê a pirâmide de Kelsen, vê quais são as normas, aí a gente vai estudar tudo isso, poder regulamentar, a gente vê tudo isso a fundo, tá bom? Queridos, bora fazer questões? Vamos nessa? É o seguinte, uma coisa que eu falo muito é não seja besta de ficar achando que só questão nova que é boa. Tem candidato que fica assim, mas a questão, só quero fazer questão de 2020. Professor botou questão 2018, 2017, questão tá velha. Isso, questão 2015, meu Deus! Né? Pessoal, olha, desculpa, assim,
Cara, eu não consigo entender. O pessoal pega e acha que questão antiga não presta, né? Coitado, só porque antigo tem 3, 4 anos já não presta, já tá velho, né? Isso é um preconceito com os velhinhos, com as velhinhas, né? Com as questões velhinhas. Queridos, olha isso aqui. Essa questão de 2011 caiu igual, idêntica. Nem poderia, porque a questão tem que ter ineditismo, né? Mas foi idêntica. A banca CESP cobrou o mesmo texto em 2011 e 2017. Aí o camarada pega na hora da prova, lá 2017 já fez essa prova de 2011. Porra, vai acertar com o quê? Com o pé nas costas. E o camarada fica, ah, não, quero só fazer a questão de 2020, 2019. Não, amigo. O que você não pode fazer é questão desatualizada. Mas questão antiga não tem problema, contanto que ela não esteja desatualizada, tá bom? E aí eu trouxe questões de 2014, 2011, que foi de novo cobrado em 2017, 2015. Trouxe algumas questões que não são necessariamente 2020, né, 2019, mas que são questões boas. Isso é que é importante. Então vamos lá. Vamos fazer juntos. Vamos que vamos. A Josi perguntou, serve para Delta Paraná? Josi, puxão de orelha em você agora. Tá estudando para delegado. Porra, tá formado em direito. Tu tem que saber se isso caiu ou não para você, cara. Como que tu não sabe? Tem que saber o edital ali todinho de cor salteado. Principalmente você que é formada, cara. Tem que saber. Ó, o que que cai para mim? Isso. Você tem que saber na ponta da língua primeiro quais são os tópicos da matéria que caem para você. Isso não só para você, tá? Eu tô brincando com você, porque tu botou Delta aí. Eu sei que, pô, delegado ter formado em direito. Então, eu vou puxar a orelha mesmo. A galera que não é da área do direito vai ter um pouco mais de dificuldade, ok. Mas tem que saber o que tá no edital. O edital é a primeira coisa que você tem que estudar. Você tem que imprimir aquela parte do conteúdo programático, dos detalhes e tal, ler aquele troço 20 vezes. E tem que ter o edital na ponta da língua. E, galera, princípio da legalidade. Tá no artigo 5º que cai em todas as provas de todos os concursos do mundo. Tá? Brincadeira, só do Brasil. E se tem direito constitucional, em geral, no conteúdo programático tem artigo 5º. Isso aqui também tá na parte da administração pública. Muitos pontos da legalidade também caem lá nas questões de administração pública. Bom, então, olha aí a questão número 1. Já dei até um tempinho aqui para vocês olharem na tela e resolverem. Vamos nessa? Vamos lá. É isso aí, Natália, exatamente. Lembrei o Renato da Costa, né, Aline? Eu lembrei dele também. Ele fala assim mesmo. O Renato da Costa, tem gente que fica a pé da vida, né? O Renato da Costa é um professor de informática que eu indico. Gosto do Renato, assim, cara, como um assim, professor, ele é fantástico. Ele trabalhou comigo na época do concurso virtual. Mas tinha alguns alunos que não gostavam da aula dele e reclamavam por causa da vozinha que ele fazia. Então ele falava alguma coisa e falava, mas professor, e não sei quem lá? Ele tinha como se fosse um amigo imaginário, né? Que era como se fosse um aluno, e as pessoas achavam que ele estava debochando do aluno, mas não, ele estava apenas brincando, né? Então ele falava alguma coisa, mas professor, isso pode cair na prova assim, assarrado, não sei o quê. E aí eu achava engraçado, mas algumas pessoas não gostavam, ficavam puta com ele achando que estava debochando, né, e tal. Não, cara, não, a gente faz isso aqui, cara, por amor. Pode ter certeza que tudo que a gente fala aqui pra vocês é por amor, é por carinho, por querer que vocês mudem de vida, por querer que vocês melhorem, que vocês evoluam, né? Só que tem uns, desculpe, tem uns babacas que se ofendem por tudo, né? Qualquer coisa é mimizeiro, você não pode falar uma coisa, fazer uma brincadeira que, ai, me ofendeu. Pô, então, cara, não sabe brincar, não desce pro play, né? Pelo amor de Deus, né? Todo mundo adulto aqui, né? Então, bora lá. Olha aí a questão número 1. O princípio da legalidade, também chamado de princípio da reserva legal, exige que os comportamentos humanos regulados pelo direito sejam disciplinados por meio de lei. E aí, pessoal? Tá certo ou errado? Preste atenção. O princípio da legalidade, também chamado princípio da reserva legal. Tá certa essa parada, pessoal? Legalidade e reserva legal é a mesma coisa? O que que diz a legalidade? Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se não é virtude de lei. Só por lei podem ser impostas restrições às pessoas de fazer ou deixar de fazer algo. Beleza? E o princípio da reserva legal? Princípio da reserva legal
significa que certas matérias que estão na Constituição são reservadas para o legislador. Alguns assuntos a Constituição exige uma lei para tratar daquele assunto. Então, primeiro erro é que legalidade não pode também ser chamado de reserva legal. São princípios diferentes. Outra coisa, legalidade exige que os comportamentos humanos sejam regulados pelo... Os comportamentos humanos regulados pelo direito... Então, olha aí. Exige que os comportamentos humanos regulados pelo direito sejam disciplinados por meio de lei. Isso vale para a legalidade? Bom, essa frase ela está muito aberta. Dá para interpretar de muitas formas. Os comportamentos humanos, eles, se vierem a ser regulados pelo direito, ou seja, se o direito, que são normas feitas pelo Estado, vierem a regular o comportamento humano, o que seria esse regular o comportamento humano? Em geral, para regular o comportamento humano, é para dizer o que a pessoa pode fazer ou não pode fazer. Então, exige o princípio da legalidade que para regular o comportamento humano, dizendo o que pode fazer ou não pode fazer, que tenha lei. Sim, só por meio de lei podem ser impostas obrigações para a pessoa de fazer ou de não fazer algo. Então, regular comportamento humano é estabelecer obrigações de fazer ou não fazer algo. Então, está certo esse conceito em relação ao princípio da legalidade, mas não em relação ao princípio da reserva legal. Porque reserva legal não diz respeito necessariamente a comportamento humano, a direitos fundamentais, não necessariamente. A Constituição fala que o Estatuto da Magistratura vai ser disposto em lei complementar federal. Porra, o que isso tem a ver com comportamento humano? Nada. É, dispõe sobre organização lá do Judiciário. A organização do Ministério Público vai ser disposta em lei complementar. Para criar território federal no Brasil, tem que ter lei complementar. O que isso tem a ver com comportamento humano? Nada. Então, reserva legal diz respeito a certas matérias que a Constituição exige lei. Ponto. Ilegalidade estabelece que só por lei podem ser criadas obrigações para as pessoas de fazer ou deixar de fazer algo. Por isso, o item 1 está errado. Item 2. O princípio da legalidade não se confunde com o da reserva legal. Opa! Olha aí. Legalidade não se confunde. O que ele quer dizer com isso? Presta atenção que isso é uma expressão muito comum em prova. Se ele dissesse que o princípio da legalidade se confunde com o da reserva legal, quando o uso se confunde, é o quê? Quando o examinador quer dizer que eles são a mesma coisa. Se uma coisa se confunde com a outra, eu estou confundindo isso aqui com isso aqui. Tem aqui duas coisas que eu confundo. Se eu confundo é porque elas são a mesma coisa, iguais ou muito parecidas. Então, quando ele diz que não se confunde, ele está dizendo que o princípio da legalidade é diferente do princípio da reserva legal. O primeiro, e aí o primeiro escreve aqui legalidade, pressupõe a submissão e o respeito à lei. E o segundo, que é a reserva legal, se traduz pela necessidade de a regulamentação de determinadas matérias ser feita necessariamente por uma lei formal. Então, a reserva legal pede que certas matérias da Constituição necessariamente tenham que ter uma lei formal. O que é uma lei formal? É uma norma feita conforme os procedimentos que estão na nossa Constituição, conforme as regras do processo legislativo, do processo de criação das leis. Então, certas matérias só podem ser tratadas por lei formal. Isso é a reserva legal? É. Legalidade, a submissão e o respeito à lei. Pressupõe a submissão e o respeito à lei. O que estabelece o princípio da legalidade? Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Só a lei pode criar obrigações para as pessoas. Então todo mundo está sujeito à lei? Sim. Todos se submetem ao mando da lei, ao império da lei. Nós, indivíduos, o que eu falei para você? O Estado de Direito veio trazer o princípio da legalidade justamente para que a gente estivesse submetido não mais à vontade do rei, mas sim à vontade da lei. Então essa ideia de império da lei, de mando da lei, de submissão de todos à lei, tem também a base no princípio da legalidade. Só a lei pode criar obrigações para as pessoas fazerem ou deixarem de fazer algo. Então todos estão sujeitos ao quê? Ao mando da lei, ao império da lei. Perfeito, pessoal. Então a questão 2 está
Certa. Quem achou que a 2 estava errada, explica aí para mim o que, que você viu de erro aí, que eu vou comentar. Combinado? Questão 3. Comumente, confundem-se os princípios da legalidade e da reserva legal. Veja só, ele não está afirmando legalidade e reserva legal confundem-se. Ele falou comumente confundem-se. O que, que ele está dizendo isso? Que normalmente as pessoas confundem. Normalmente esses princípios, muitas vezes esses princípios são confundidos. A pessoa fala de um princípio querendo falar de outro e vice-versa. Comumente isso acontece? Sim, é verdade. É verdade, o pessoal confunde pra caramba reserva legal com legalidade. O primeiro, contudo, o primeiro é o quê? Legalidade. Primeiro, que é o segundo. Primeiro, contudo, é mais abrangente e representa o dever de submissão e respeito à lei. Então, legalidade é mais abrangente, respeito e submissão à lei. Quer dizer, todo mundo, qualquer indivíduo dentro da sociedade, está sujeito à lei. Só pode ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se for em razão da lei. Traz a ideia de império da lei, não é isso? Então, ninguém vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se não é virtude de lei. Isso vale para todo mundo. Qualquer pessoa do nosso país, que seja pessoa privada, só pode ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa se for em virtude de lei. E todo mundo está submisso à lei. Então, isso é uma regra geral para todo mundo. Agora, o segundo, que é o princípio da reserva legal, por sua vez, consiste na imposição constitucional de que determinadas matérias, determinados assuntos, sejam regulamentados por uma lei formal. Sejam regulados por uma lei formal. Perfeito. Então, legalidade, submissão de todos à lei, já que ninguém vai poder ser obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa senão em virtude de lei. Reserva legal. Certos pontos da Constituição, determinadas matérias, a Constituição exige uma lei formal para tratar disso. Então, tá certa. Ah, Rodrigo. Andresa, eu pensei que por causa do necessariamente lei formal estaria errado, já que também na reserva legal relativa pode ser tratada por outras normas. Faz sentido o seu pensamento. E aqui eu reforço a importância da gente fazer questões. Por quê? Embora a gente entenda a diferença entre reserva legal absoluta e relativa, para fins de prova, quando ele menciona reserva legal, ele pressupõe que ele está falando da absoluta. É como se a absoluta fosse a regra e a relativa a exceção. Então, em geral, quando o examinador ele se refere à reserva legal, ele fala que a reserva legal, necessariamente, a matéria vai ser regulada por lei formal. Embora a gente saiba que se a reserva legal for relativa, pode até ter a lei formal para dispor sobre o assunto de forma geral e a lei infralegal, uma norma infralegal, pode regular aquele tema, complementando aquele tema. Mas, em geral, tá? Muitos autores não fazem nem a distinção entre reserva legal relativa e reserva legal absoluta. Tá? Normalmente, eles não fazem essa distinção. Então, quando estiver falando em reserva legal sem especificar se é relativa ou absoluta, você vai presumir que ele está falando da absoluta. Combinado? Show! Maravilha! Questão 4, olha aí. De acordo com o entendimento doutrinário, quando a Constituição não se limita a exigir que eventual restrição ao âmbito de proteção de determinados direitos seja prevista em lei, estabelecendo também as condições especiais, os fins a serem perseguidos ou meios a serem utilizados. Então, olha aí. A Constituição ela não se limita a exigir que eventual restrição no âmbito de proteção de determinados direitos seja prevista em lei. Então, veja, a Constituição exige que determinado assunto esteja previsto em lei. Ela fala, ó, para restringir determinado direito, tem que ter uma lei. Então, esse determinado direito aqui tem que ter lei. É inviolável a comunicação telefônica, salvo na forma da lei. Só que ela não se limita a isso. Além de exigir lei, estabelece o quê? Condições especiais, fins ou meios a serem utilizados pelo legislador. Pessoal, se a Constituição Federal ela exige lei para tratar de determinado assunto, quando ela exige lei, isso é o quê? Uma reserva
Legal? Se a lei de exigir lei, ela define condições, fins ou meios, essa reserva legal foi o quê? Qualificada. Então, a gente vai para as opções. Aí você vê, letra A, reserva legal para-axiológica. B, restrição legal sui generis. C, restrição legal qualificada. E D, simples reserva legal. Meus amigos, aí é aquilo. Quando você entende a matéria, beleza? Quando você entende a matéria, você não se prende necessariamente a palavras, mas ao entendimento, à interpretação. Nesse caso, a gente sabe que é uma reserva legal qualificada. Só que ele fala que é uma restrição no âmbito de proteção de determinado direito. Então, essa reserva legal, ela poderia ser para regulamentar ou para restringir. E nesse caso, é uma restrição. Então, ele acabou usando a palavra restrição legal qualificada. Quando mais adequado, seria reserva legal qualificada. Agora, a gente falou alguma coisa de para-axiológica, de sui generis? Não, isso aqui tudo ele está inventando, não tem nada a ver. Nem existe essas paradas aí. E simples reserva legal? É. Aí o ponto-chave era aqui, ó. A dúvida sua tinha que ser aqui. Se você marcou A ou B, você chutou, né? Viajou. Dentro do que a gente estudou, a reserva legal pode ser simples ou ela pode ser qualificada. Simples é quando apenas exige lei. Ponto. Qualificada, quando além de exigir lei, estabelece o quê? Condições, fins, basicamente, ou meio a ser empregado. Por isso, a gente aqui necessariamente tem que marcar como qualificada. E aí a opção que a gente tem adequada para isso é a letra D de dado. D de dedicação. D de quê? Determinação. Não é isso? Não, é C. É C. Eu falei D. Eu tô viajando, né? E eu ainda tô repetindo D, D, D. Claro que não, a D tá fora. Eu simplesmente me distraí aqui na opção, enquanto fui olhar aqui os comentários de vocês, tá? Então, dá zero pra ele. Ai, que burro, não é isso? Então, letra C, não é isso, pessoal? C, pô, C de sucesso, não é isso? É, C de sucesso, mas é o C do meio, né, pessoal? É claro, né? E C de ansioso, pessoal? Hã? Não, né? Cara, é impressionante, galera. Vocês estão estudando português, cara. Vocês têm que tomar muito cuidado. O que eu vejo de comentário no chat, nas mensagens no privado, no inbox, eu fico assim, meu Deus, essa pessoa tem que ser protegida por Deus na hora da prova, porque, caramba, tô muito ansioso, professor. Cara, ansioso é com S, não é com C. E muito cuidado, porque hoje a gente tá nessa coisa de internet, e aí o pessoal escreve sem pontuação, sem vírgula, letra minúscula o tempo inteiro. Cara, se você está estudando para concurso, crie o hábito de escrever certo 24 horas. Busque escrever certo 24 horas. Seja numa mensagem de WhatsApp, seja num e-mail, qualquer coisa. Seja, assim, quando que você vê que o concurseiro está bem, mesmo no português? Quando ele vê TV, alguém fala alguma coisa errada, ele... Tá errado. Ele lê alguma coisa, tá errado. Tá errado. Ele começa a ser o corretor. Ele começa a corrigir tudo, né? Eu sei que não é minha praia aqui, mas o português faz muita, muita, muita diferença nas provas, né? Sede concurseiro! É isso aí! É isso aí! Pessoal, então... Eu até confesso a vocês que eu havia trazido algumas questões a mais... Mas aí eu ia ter que entrar num outro ponto, né? Eu até pensei a gente falar hoje sobre também a parte da reserva legal em matéria penal e legalidade em matéria penal, que é um tema bem legal, mas isso aqui vai ficar para uma outra aula, tá? Porque para hoje realmente ia ficar muito extenso, já são 9h50, tá? Então a gente tinha aí algumas questões a mais que numa outra live, não necessariamente na próxima, mas em um outro momento a gente vai trabalhar também. Queridos, uma hora e meia de aula, chegamos ao fim de mais uma live, agradeço demais a sua presença, se você curtiu, dá aquele like, lembrando que gabaritando direito constitucional, treinamento completo, fechamos as vagas, tá? Encerramos na sexta-feira, lotou realmente a turma,
mas estamos com uma lista de espera. Amanhã vai ser a oportunidade para quem está na lista de espera, quem entrar na lista de espera no gabaritando.com.br. Por quê? Porque a gente tinha colocado boletos que venceriam hoje para algumas pessoas, segunda-feira. O pessoal da sexta-feira que emitiu o boleto, alguns colocaram para hoje. E se algumas pessoas não pagarem, que tem gente que se empolga. Ah, não, quero fazer, pá, emite o boleto aí para mim. Aí na hora de pagar o boleto, não paga. E aí perde a vaga. E quem está na lista de espera vai ter oportunidade amanhã de entrar nessas vagas que devem surgir ali, algumas três, sei lá, cinco vagas. Normalmente é um número pequenininho assim, mas essas pessoas vão entrar. Então, se é o teu caso, se você bobeou semana passada ou não teve condições na semana passada e agora surgiu uma condição, vai lá no gabaritando.com.br, entra na lista de espera e manda uma mensagem no WhatsApp pra gente falando por que você merece essa vaga aí da lista de espera. A gente vai dar prioridade para quem estiver realmente mais empolgado, mais dedicado. E nessa semana vai ter a oferta única e exclusiva. É isso aí, pessoal. Vai ter uma oferta única e exclusiva para o meu treinamento Direito Constitucional Essencial. O que eu fiz com o Direito Constitucional Essencial? Eu peguei aqueles assuntos do Gabaritando Direito Constitucional. São os mesmos vídeos, tá, pessoal? Só que eu peguei só os assuntos que caem em concursos, que caem na maioria dos concursos que tem edital pequeno. Tem concurso que vem com edital muito pequenininho. Às vezes até de nível superior, tá? Mas principalmente os de nível médio. Como, por exemplo, técnico do INSS. Eu tava com uma demanda muito grande de pessoas que falam assim, pô, Rodrigo, o gabaritando direito constitucional é perfeito, é grande, tem um monte de bônus, tem coisa legal pra caramba. Só que, cara, eu não tenho condições de investir de jeito nenhum nesse curso. Não tenho, mas eu queria estudar com você. E o conteúdo do meu concurso é muito pequeno, cara. Me ajuda. E muita gente me pedindo isso. Aí o que eu fiz? Cara, montei um curso praticamente só com o artigo 5º, princípios fundamentais e artigo 5º e a parte de direitos fundamentais, que é a parte que cai em praticamente todos os concursos, né? Mas esse curso ele fica limitado basicamente a isso e mais um outro tópicozinho ali que eu coloquei para poder ajudar, por exemplo, o pessoal que eu fazia investigador da Polícia Civil, do Rio de Janeiro. Direitos fundamentais e segurança pública. Então tem lá a segurança pública. O DPEM, que saiu agora edital do DPEM. DPEM tem direitos fundamentais, segurança pública e tem um pontozinho ali do Poder Executivo pequenininho. Então eu incluí também. Então vai pegar esses concursos de nível médio que tem edital pequeno. É claro que o mais indicado é que você faça o gabaritando direito constitucional, que é um treinamento completo. Por quê? Hoje eu estou estudando para o DPEM. Tá, legal. Se você passar para o DPEM, lindo, maravilhoso. Mas se você não passar, aí você vai ter que comprar outro curso depois outro. Não. Se você tem um gabaritando direito constitucional, você vai ter um curso para te preparar para qualquer um desses concursos. Você faz o DPEM, depois faz outro, e você tem ali um conteúdo completaço. Além de ter vários bônus e etc. Mas eu montei esse curso, que é um curso mais barato. O Gabaritando Direito Constitucional, treinamento completo, custa R$847. Esse treinamento aqui, que tem menos da metade da carga horária do Gabaritando Direito Constitucional, custa R$497. Mas na quinta-feira, só quinta-feira, somente nessa quinta-feira, dia 21/5, das 9 às 19 horas, vai ter uma oferta única e exclusiva por muito menos do que 497. Então vai ser realmente uma oportunidade para quem quer estudar comigo e não tem condições de estar no treinamento completo, vai ser uma excelente oportunidade. E você entrando no treinamento Direito Constitucional Essencial, se em até 3 meses você mudar de ideia e pensar, putz, tá legal pra caramba aqui, mas imagina se eu tivesse tudo. Já tô gostando pra caramba daqui, mas poxa, eu queria mesmo era estar no completão. Não tem problema. Você paga só a diferença e você pode fazer um upgrade para o gabaritando direito constitucional pagando só a diferença do que você pagou. Beleza? Então, essa possibilidade de upgrade existe. Você, se mudar de ideia e quiser passar para o gabaritando direito constitucional, você não vai ter que pagar o preço cheio, os 847, até porque o conteúdo desse curso está dentro desse. Então, eu ia fazer isso com você, sacanagem. Mas eu também vou dar um prazo, porque senão a galera fica via, vou ficar um ano assistindo o essencial e depois eu vou pro gabaritando para ter mais um ano. Não. Você tem 3 meses ali de janela para isso. E como que faz, Rodrigo, para participar? É muito simples. Você vai entrar agora no grupo de WhatsApp que eu coloquei o link no chat. Acabei de colar o link no chat. Você vai clicar e vai para lá. Beleza? Na nossa descrição desse vídeo, eu vou colocar, você já está com o link desse vídeo da aula de hoje, beleza?
Então você vai fazer o seguinte: amanhã, anota aí na tua agenda, amanhã você entra aqui nesse vídeo de novo, que vai estar na descrição desse vídeo o link do material dessa aula. Mas eu vou deixar disponível só amanhã e depois eu vou tirar. Então é só para quem realmente estava aqui assistindo ao vivo que vai ter acesso a esse material até amanhã. Beleza? O pessoal que assistir amanhã também vai ter acesso. Mas a galera que assistiu depois, se você está vendo só essa aula uma semana, duas, três depois, uma pena que você não assistiu ao vivo, se organize para nas próximas você assistir ao vivo. E as aulas, pessoal, ao vivo nem sempre ficam disponíveis depois. Algumas aulas eu tiro no mesmo dia, outras eu tiro no dia seguinte, às vezes eu deixo uma semana, outras eu deixo mais tempo. Então, isso aí realmente não dá para deixar todas as aulas disponíveis também, senão fica complicado. Então, algumas aulas nem ficam gravadas, às vezes dá problema, então é importante que você se organize para assistir ao vivo. Toda segunda-feira, 8 horas da noite, eu tenho esse encontro com vocês. E assim, muita gente não vai entrar nem no gabaritando direito constitucional, nem no direito constitucional essencial, e não tem problema. Você está aqui assistindo minha aula, você é meu aluno. Eu tenho carinho por você, eu vou te, né, ajudar como eu puder, dentro das minhas limitações de tempo também, que existem, né, obviamente. Mas o que eu puder fazer para dar uma força para vocês chegarem lá, eu vou fazer. Então, queridos, conta para mim o que vocês acharam dessa aula, né? Foi legal, valeu a pena. Aprenderam muito sobre o princípio da legalidade, já sabia tudo ou teve muita novidade? Conta para mim. Teve muita novidade? Curtiu? Aprendeu? Acrescentou informações aí na sua base de conhecimento para o concurso? Ou não? Já sabia tudo? Já tá? Não, eu já sabia tudo. Já estava careca de saber. Isso aí que você falou foi mais do mesmo. Não aprendi nada, né? Eu sempre gosto de trazer assuntos relevantes, assuntos que eu sei que podem fazer diferença na preparação de vocês, tá, pessoal? Então, muito, muito obrigado pela confiança no meu trabalho. Muito obrigado pelo carinho de vocês sempre, né, nessas nossas aulas. Então, olha aí. Ah, que legal, olha aí. Eu não sei o seu nome, que você colocou VA Fervasson. VA Vá Fervasson. É Vá? Deve ser o quê? Bom, não vou chutar. Sou aluna do Essencial. Muito bom, pois não estava com condições de adquirir o GDC e fiquei mega feliz pela oportunidade. Que legal, tá vendo? Olha aí, temos aluno aí do Essencial dando depoimento aí no chat. Que legal, ó. Muito obrigado pelo carinho da galera. Ó, boa noite, grande Rodrigo. Você é demais. Obrigado pelo carinho, Francisco. Sempre top, né, Rodrigo? Pô, muito legal. Boa, professor, que legal. Valeu, Sharon. Obrigado, Sharon, pelo carinho. Sininho sempre ativado, né? Isso aí. Show de bola. Eli, entrei atrasada, pois estava com aula na faculdade, mas o pouco que peguei, excelente. Obrigado pelo carinho. Obrigado, Caio, Fabiano. Obrigado pelo carinho, Carla. Socorro também. Olha que legal aí. Muito obrigado. Obrigado, Michele. Aprendi, você é sensacional. Não tem como não gravar. Obrigado, querida. Muito legal. Viu? Não lembrava, mas agora pegou. Show. Ó, muito obrigado pelo carinho. Obrigado, Carlos. Valeu, Thiago. Raquel, tudo é novidade, legal. Deu vontade de fazer parte do gabaritando, estou na lista de espera. Paulo, vamos conversar lá, tá? Manda mensagem lá pra gente, fica lá em cima, porque a gente vai dar prioridade realmente pra galera que tá mais motivada, mais empolgada e que quer mesmo, entendeu? Ah, eu quero mais ou menos, não, quero ver quem quer mesmo. Manda lá, perturba a gente. Fala, tava na live, o Rodrigo falou lá comigo, quero mesmo essa vaga extra aí. Porque a gente chega às vezes para a pessoa que está na lista de espera, ó, conseguimos duas vagas, está aqui o link. Ah, vou ver até o final, não vai ver nada. Então me dá aqui o link de volta que eu vou passar para outra pessoa. Então eu quero pessoas que realmente estejam dispostas a entrar mesmo no treinamento, tá? Obrigado, Erivelton, valeu, valeu, obrigado, Raquel. Então, a Jane perguntou assim, né? Ninguém pode cometer crime alegando ignorância da lei. Na verdade, existe um dispositivo, Jane, que diz o seguinte: ninguém pode se excusar do cumprimento da lei alegando desconhecimento. Então você não pode falar que não cumpriu a lei porque você desconhecia, tá? Esse é um princípio que estabelece a presunção de conhecimento das leis. Uma vez que uma lei é publicada no Diário Oficial, há uma presunção de que toda a sociedade conhece, né? Essa presunção de conhecimento da lei que é dada pela sua publicação. Tem a ver com o princípio da legalidade? Não sei, né? De certa maneira, todos que são sujeitos ao império da lei, conhecendo ou não, de alguma forma, mas eu nunca vi nenhuma questão de prova fazendo relação disso com o princípio da legalidade, não, tá? Nunca vi.
Show, Felipe. Tava estudando hoje sobre habeas corpus, que legal. Aí, Sofia, tá sem condições, mas eu vou comprar o essencial. O essencial vai caber no bolso de vocês, pessoal. Prepara cartão de crédito. Ah, Rodrigo, não tem cartão. Cara, dá um jeito, consegue emprestado, vai ser baratinho, as parcelas pequenininhas, você vai poder parcelar no cartão em várias vezes, tá? Faz um esforço que vai valer a pena, tá bom? Muito obrigado, Sandrita. Olha aí. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado. Valeu, Verônica. Olha, Verônica já estudou comigo presencialmente. Obrigado pelo carinho, que legal. Michele, me responde lá no zap, professor, quando acabar. Michele, vou tentar te responder hoje quando acabar. Mas, galera, eu tô enlouquecido, vocês me perdoem. Porque, cara, semana passada, na semana de matrícula, tem muita mensagem que eu não consegui responder ainda. Eu recebi mais de 1.500 mensagens no WhatsApp. Tá desesperador. E eu respondo inclusive com mensagem de voz pro pessoal. E ainda tem a galera da turma que entrou agora, que eu tô tendo que atender ainda, dar suporte pra galera no grupo de WhatsApp o dia todo com eles. Então eu tô o dia inteiro só fazendo isso, respondendo o WhatsApp, conversando com a galera, falando. Tá sendo bem, bem, bem exaustivo mesmo. Faz parte, eu sei. Então, assim, eu só não te prometo que eu vou te responder hoje. Eu não sei em que ordem que tá a sua lá, mas eu vou buscar responder, tá? Se você puder aguardar um pouquinho, dependendo do que seja, tá? Você fala lá comigo. Agora, outra coisa. O pessoal muitas vezes manda mensagem para mim no direct no Instagram. Assim, cara, Instagram é um canal pra gente interagir sobre o que eu postei lá. Postei alguma coisa no Instagram, né? Eu posto às vezes lá caixa de perguntas, aí você me manda um direct e tal. Agora, pessoal, dúvida de curso, pergunta e tal, é no nosso WhatsApp. Tá? Eu inclusive coloquei o link no chat aqui, vou colocar de novo para o direito constitucional essencial, para quem não entrou ainda. E lá tem os administradores do grupo, lá você pode mandar mensagem. No meu site, no gabaritando.com.br, no rodapé, tem um telefone de contato do nosso WhatsApp. Manda mensagem para a gente pelo WhatsApp, que lá a gente consegue dar esse suporte para vocês. Tá bom? Patrícia tá no GDC, tô adorando, que legal. Obrigado. Valeu, Emily. Valeu, valeu, obrigado pelo carinho, pessoal. Aí, Mac, tô louco com essa, Depen, é isso aí, pro Depen, ó, vai ficar bem acessível, show de bola, tá? Melhor professor, obrigado. Ah, não foi no Zap não, Michele? Foi por onde que você me mandou a mensagem? Conta pra mim. Foi no Instagram? Foi por onde? Foi aqui? Se foi aqui, posta de novo, que eu não vi, tá? Mas preferencialmente manda lá no WhatsApp, que eu acho que é o melhor canal hoje pra gente controlar. Felipe, pode-se dizer que R$ 600 é inconstitucional por ser menos que um salário mínimo? Você diz o quê? O salário? A pessoa está recebendo hoje R$ 600, é isso? A redução salarial? Eu não entendi bem a sua pergunta. Leidiane, obrigado pelo carinho. Obrigado, Rodrigo Costa, que legal. Daí de Presidente Figueiredo, olha, show. Rodrigo, me chama no WhatsApp, eu sou do Maranhão. Lincoln, manda lá a mensagem no WhatsApp para mim. Pode mandar lá, tá? O número nosso lá do WhatsApp, e agora de cabeça eu não vou saber. Mas deixa eu ver aqui se eu lembro. Deixa eu olhar aqui no gabaritando mesmo. Acho que lá no rodapé é o número de WhatsApp nosso. Deixa eu passar aqui para vocês. Para quem quiser entrar em contato, alguma dúvida, manda lá um WhatsApp pra gente, tá? A gente tem vários números, esse aqui é um deles. 995 397115, tá? Tem outro que é melhor. Tem outro que... Ah, mas tá desligado aqui. Mas serve também. É porque são vários WhatsApps que a gente tem e a gente atende vocês, tá? Então, deixa eu ver aqui, vamos lá, mais dúvidas para a gente finalizar. Tcharam, calma aí que sumiu a tela aqui para mim. Cadê a tela do... Ah, agora sim, das dúvidas, foi. Mais uma live top, fala sobre o sistema de questões. Então, sistema de questões, galera, é o seguinte, dentro do próprio gabaritando direito constitucional, dentro do direito constitucional essencial, a gente trabalha muito teoria intercalada com questões o tempo inteiro. Então, cada aula tem dezenas, centenas de questões. Se a gente for pegar o curso completo do gabaritando direito constitucional, tem mais de 2.000 questões comentadas, além de simulados. Então, tem muita coisa. Para constitucional, eu acredito que você
pegando e fazendo e refazendo tudo que está no nosso curso, você já vai estar preparado para gabaritar as provas de concurso. Agora, depois que você esgotar todas as questões, é bom fazer questões diferentes. E existem diversos sites de questões. Aí, galera, você tem que pesquisar. Né? Tem o Q Concursos, agora a Estratégia lançou um novo site de questões também, mas eu não vi ainda como funciona, não sei se é bom, não posso opinar, mas parece que é bom. Está até com oferta e tudo, vocês podem avaliar e ver se é legal. Mas vale muito a pena vocês usarem alguma ferramenta de resolução de questões. Tá? Eu conheço Tech Concursos, Q Concursos, Estratégia Concursos. Cara, experimenta. Vê o que tem de versão gratuita para você testar, vê qual garantia que eles dão. E experimente ver qual que você se adapta melhor, tá? Vale muito a pena. Show de bola! Obrigado, professor, já acompanha essas aulas, tem um tempinho, que legal, Fábio, obrigado. Então, Felipe, a lei trabalhista fala que o salário mínimo é de R$ 1.045,00. A nossa Constituição, inclusive, diz que o salário é irredutível, salvo o disposto em convenção ou acordo coletivo, tem a previsão do valor do salário mínimo na nossa Constituição. Agora, a gente precisa entender que os direitos fundamentais eles não são absolutos. Que havendo conflito entre direitos, pode haver uma ponderação. E nós estamos num momento de pandemia. Muitas empresas quebrando. Se a empresa quebra, o trabalhador não recebe nenhum real. Ele não recebe nem metade do salário. Ele não recebe simplesmente nada. Então, entre o trabalhador não receber nada e ele receber um valor menor, o que é menos pior? Então, muitas empresas no Brasil já estão quebrando, já estão fechando. Então, eu particularmente entendo que você pagar um salário menor nesse momento, dentro do que está previsto na legislação e está tendo a previsão de acordos individuais, o STF entendeu, inclusive, que a medida provisória é compatível com a nossa Constituição, pode ter acordo individual para redução de salário, para que o trabalhador não seja demitido, para que seja mantido ali o contrato de trabalho dele. Então, nesses casos, eu entendo que não há violação à Constituição, não. Tá bom? Muito bem. Tcharam, tcharam, tcharam. Isso aí, a MP aí, ele falou, né? 936 autorizou a redução da jornada com redução de salário. Show, show de bola. Só fazer um esforço para entrar no grupo VIP. Entra lá no grupo VIP, nem que seja para ser curioso, vai acompanhar lá a oferta, ver se fica dentro do seu sistema, tá? Alex, o valor já vai ser um valor baixo para a gente, para parcelar no boleto vai ser muito complicado. Porque se eu dividir no boleto em duas vezes, se eu dividir em três vezes, por exemplo, você pagar duas e não pagar a última, eu vou ter prejuízo, eu vou ter que pagar para você estudar. É muito complicado para a gente. Galera, se você tem um desafio na frente, você tem que buscar a solução. Cara, sempre tem um amigo, um parente, alguém que possa emprestar um cartão de crédito, tá? Se não, quer dizer que você não está muito bem relacionado, não. Tem que rever suas amizades aí. Brincadeira, né, pessoal? A gente sabe que às vezes é difícil mesmo. Não é fácil conseguir cartão de crédito. É vergonhoso às vezes pedir. Só que, cara, eu acredito o seguinte. Ninguém consegue sucesso na vida sem a ajuda dos outros. É ilusão achar que você vai ser autossuficiente, que você vai resolver tudo sozinho. Sempre você vai precisar de ajuda de pessoas. Então a questão é para quem você vai pedir. Quando você vai pedir, se vale a pena realmente pedir. Você tem que avaliar tudo isso e ver quem que poderia te ajudar com cartão de crédito. Boleto vai ser possível, mas vai ser boleto à vista, tá? E se a gente autorizar parcelamento, eu não sei, a gente está avaliando ainda, vai ser no máximo em duas vezes. Mas é muito complicado para a gente. Infelizmente é aquilo, né? O honesto muitas vezes paga pelo desonesto. A pessoa vai, parcela no boleto achando que ela pode pagar quantos boletos ela quiser. Mas não é assim que funciona. E aí, ela simplesmente paga uma, paga duas. A gente já fez, um monte de gente não pagou. Não muitas vezes por ser desonesta, não, tá? Não é questão de desonestidade. É que às vezes acontecem circunstâncias que a vida da pessoa muda, ela desiste de estudar para concurso, ela desanima. Então, se o cara não paga, se ele paga 4, 5, eu fiquei prejuízo mesmo, negativaço. Então, eu sempre quero ajudar vocês, sempre. Mas eu também não posso me prejudicar. Então, a gente sempre vai buscar fazer o que fique bom para ambas as partes, tá bom? Jane, show de aula, me inscrevi no completo semana passada, excelente, muito obrigado pelo carinho, que bom, que bom. É isso aí, galera, olha, muito, muito legal a mensagem de vocês, assim, muita felicidade, fico sempre muito feliz, dá vontade de eu ficar aqui até meia-noite lendo essas mensagens, né, mas não vai rolar, infelizmente. Cadê os cachorrinhos, para mostrar para eles, pro pessoal? Ninguém perguntou dos cachorrinhos, né? Jane, cadê os bebês? Vou botar foto depois lá no Insta. Tá? Tadinho, tomaram banho agora, chegaram, estão dormindo já. Então, Elivelto perguntou, vai ter live de remédios? Nós já tivemos live de remédios, inclusive, estão no YouTube disponíveis. Dá uma olhada aí para trás, que tem bastante coisa legal. Certamente teremos outras também. Beleza? Queridos, muito obrigado pela presença de vocês. Até a nossa próxima semana. E quem... né, puder participar aí, vai ser muito bem-vindo nas nossas turmas, mas quem não puder, a gente continua aqui toda segunda
às 8 horas da noite. Beijo no coração e até a próxima.